A Toco de Marrageli Productions apresenta... Todos os dias, o show do Leandrinho e companhia tem o compromisso de levar até você, música, informação, prestação de serviço e muito bom humor. Bom humor. É por isso que a cada dia, com muita humildade, o show do Leandrinho e companhia vem conquistando um enorme público, deixando a concorrência em pé de guerra. Com o profissionalismo de Leandro Alves e toda a sua equipe, o seu dia fica muito mais alegre. E a única maneira que temos de agradecer você, ouvinte do show do Leandrinho e companhia, é dizer... Obrigado! Com a melhor música! Show do Leandrinho e companhia. Aqui quem está falando é a Suzete Carvalho. Eu, juntamente com a Toco de Marrageg Productions, fiz uma produção com as minhas amigas Round Cream, assim ó. Depois que eu vim pra América, a vida virou outra. Agora tudo é uma zoeira. Eu saio de manhã, encontro a minha patroa, sempre com a purga atrás da orelha. Eu vou com a Marida, eu vou com a Ivonete. Na quarta tem o Joaquim. Eu vou com a Tereza, depois eu vou com a Neuza. Eu sou a House Cream. Eu limpo todo espaço e o povo enche o saco. Eu limpo atrás da geladeira. Eu vou no meu compasso, eu limpo todos os quartos. Eu quero é achar sujeira. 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 Sujeira, vou limpar sujeira. Limpando, limpando, vai limpando. Sujeira, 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 vou limpar sujeira. Eu vou limpar a cozinha, tem resto de galinha. A pia sempre é uma sujeira. Não encontro coisa boa no quarto da patroa. O moldes não tá na lixeira. Eu limpo a banheira, meu Deus, mas que sujeira. Eu uso Grassy Cream. Debaixo do carpete é cheio de cotonete. Que bando de porquinho. Eu tenho fabuloso, eu uso um Clorox. Eu tenho até um copinho pra botar meus produtos que fica dentro do carro. Tá tudo no bardinho. E se o fone tocar, nós nem pode falar. Não dá pra pôr atrás da orelha. O vecchio faz barulho, o vecchio é barulhento. O vecchio faz uma zoeira. Ai, ai, ai. Zoeira. Zoeira. Toma dentro, mas os ouvidos. Pano molhado, viu? Traz uma bucha bem pertão. Põe um pouquinho de fantástico aí. Ai, quero fazer minhas unhas final de semana. E uma progressiva. Eu era secretária do Brasil. É só na sexta tarde que eu fico feliz. Não tenho que limpar poeira. Poeira. Vida sofrida. Poeira. Alérgica. Poeira, vou limpar poeira. Vai postando a voz, vai. Poeira. Ai, minhas amigas adoraram poeira. Ai, Suzete Carvalho, especialmente pra Toco de Marrageg Productions e o show do Leandrinho e companhia. Vai parar com essa palhaçada. Ai, na minha casa tinha uma empregada. Ai, Neuza, ela ria desse jeito. Eu quero só
só parabenizar, Leandrinho, não vou fazer propaganda aqui da companhia da TVF Pest Control, mas se você tiver problema de rato, barato ou percevejo, você pode ligar para nós aqui no 917-553-5418 ou pode vir aqui diretamente no office, na 310A da Main Street de Everett, ou pode ligar até mesmo para o toll free number 800-301-4661. Mas como eu estou dizendo, eu não quero fazer propaganda. Eu só quero mesmo parabenizar esse um ano de programação do programa Leandrinho. Ó, te felicito, muita felicidade, continua nessa força. Eu sou Yana, trabalho aqui na Sultana. Todos os dias escutamos o show de Leandrinho. Um programa muito bueno, maravilhoso. Me gusta escucharlo todos os dias, todos os dias. Un feliz aniversario, que Dios lo bendiga mucho y muchos años más de vida en el programa de Show de Leandrinho. Nós estamos aqui há um ano com o Leandrinho, né? Fazendo essa propaganda, dando esse apoio para ele. E a gente sabe da dificuldade que é de fazer um programa de rádio e de manter, né, um business há tanto tempo no ar. E nós estamos aqui para apoiar ele, dizer que a gente está muito feliz e que nós vamos continuar e nós estamos aí juntos. A SEGA e o Show do Leandrinho. Sou o Percílio da Carol Brasil, da Carol Companhia Everett, e gostaria de parabenizar o Leandrinho pelo sucesso, por mais um ano de sucesso na rádio. Sou anunciante com ele já há 8 meses, mais ou menos. Estou muito feliz de anunciar com ele, vejo sempre o sucesso dele dentro do nosso comércio e espero que ele se realize por muitos e muitos anos aqui conosco na comunidade, ajudando a comunidade e o nosso povo brasileiro. Parabéns, Leandrinho.